pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje o vídeo é de faça você mesmo. Sabe aquele vídeo que vocês faz customização em peças de roupas e tudo? Então, meninas, o vídeo de hoje vocês vão... Não vou dizer aprender, porque já tem vídeo aqui no canal como faz um tingimento tie-dye em uma peça de roupa, né? Então, meninas, eu vou fazer um tingimento tie-dye nessa regatinha branca. Ó, ela é bem basiquinha, dá pra vocês verem. Então, eu vou fazer um tingimento dela tie-dye nessa t-shirt branca com tinta. Essa aqui são aquelas tintas, corante tupi, são baratinhas, você paga aí, acho que R$1,99, por aí, nessas lojinhas de... Lojinhas de coisas mesmo, sabe, que vende várias... utensílios. Então eu comprei essas duas tintas corante da Tupi. Esse aqui é o azul. O azul marinho 1, que é o mais azul escuro. E este daqui, eu acho que eu não sei qual das duas que eu vou usar, né? Este é o azul 21 turquesa, este daqui, né? Agora esse, não sei se eu uso este daqui ou uso esse. Nessa t-shirt, acho que eu vou usar esse azul, que eu adoro azul. Esse aqui é o azul turquesa, ainda com certeza o azul mais bonito, né? Então, meninas, vocês vão precisar, para fazer esse tingimento tie-dye, né? Lógico, vão precisar de corante, né? Que é tinta, corante para tecidos e tecidos para algodão. Aqui tá dizendo para tingir algodão, viscose, todo tipo de tecido, linho, né? Vocês vão precisar disse corante, né? E, bom, barbante. Olha o barbante, meu pai do céu. Vocês vão precisar de barbante também pra tá fazendo o rolinho. Então, meninas, só relembrando, tem um vídeo aqui no canal que eu já gravei fazendo... que eu te atingi, né? Fazendo uma calça jeans, né? Se vocês procurar aqui na playlist de Faça Você Mesmo, vocês vão estar encontrando este vídeo. Tá, meninas? Então, vamos lá. Eu agora vou preparar, né, uma panela com água pra colocar a tinta fervente e tudo, tá bom? Então, vamos lá? Lógico, ela está úmida ainda, né? Mas já queria mostrar pra vocês, né? Como ela ficou, né? Ficou desse jeito. Ela não ficou tão muito, sabe? Esses lados aqui ficou mais escurinho, tingido. E outros lados mais clarinho. Ficou do jeito que eu gostaria que ficasse mesmo, né? Então, meninas, ficou desse jeito. Lógico, depois ela seca, eu vou mostrar no meu corpo como que vai ficar, né? Estou amando, amei como ficou a minha t-shirt tie-dye. Tingimento tie-dye. Então, é isso, menina. Espero que vocês gostem dessa ideia, desse vídeo de tingimento tie-dye em peças de roupa e customização, tá, meninas? Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo! Tchau!
Tchau!